E ele vem, ó. A gente tava ali, ó. Olha aquele que veio ali, ó.
Vamos por lá, Ney. Ele tá fazendo um zigue-zague. Esquerda! E seja o que Deus quiser. Como é que é? Por quê? Ué, vai tirando. Agora? Peraí. É. Porteira. Que lugar legal. Com trilha sonora. Contra o sol é uma bosta, hein?
Single track! Cadê o Wilson? O Wilson é foda pra ele enxergar no chão aí. Tá cheio de toco. Ô Wilson, fica perto aí. É ruim de ver os tocos, né? Fica junto. Ali na cerca, ó, se der pra pegar a direita, é bom. Vamos seguir ele.